Vídeo parte 2 daqui da Avenida Olívia Flores, bairro Candeias. História da Conquista sempre em desenvolvimento, mais um posto abrindo aqui na Avenida Olívia Flores. Segue o vídeo. Passando aqui agora no Shopping Boulevard, que é a minha direita. E segue o vídeo. Você, sabadão à tarde, avenida tranquila, sem movimento, pouco carro, quase não tem ninguém fazendo caminhada. Aqui é o início da Avenida Perimetral e vai sair lá na zona oeste da cidade, passando pelo bairro Boa Vista, Brava dos Pássaros, Convenção e Cidade Medeiros. Chegando aqui na UESB, Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, vou fazer a volta aqui. Agora vou sentido ao centro. Aqui do meu lado direito é o fórum. No fim de semana eles ligam essa fonte de água e a galera se reúne para se divertir. Aqui do meu lado direito é a Escola Técnica do Senar. Aqui está vendo uma manutenção da rede elétrica. Aqui
Esse posto de gasolina é novo aqui na Avenida Rosa das Flores, fica em frente ao Shopping Boulevard. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e toque no sininho para receber as notificações dos vídeos das ruas e bairros da cidade de Pedra da Conquista, Bahia, a Suíça Baiana. E é isso aí, pessoal, final de mais um vídeo, final aqui da Avenida Olívio Flores. A gente fez um giro, já se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo. Valeu!